Tá, vamos lá, hein? Atenção. Ah, 3. Alienzinho tirando 8. Pau, 8. 8, tio. Nossa, o cara fez. Vem comigo. Vem comigo. O dado vai de 1 a 8, velho. Ué, de 1 a 8. Ué, pera. É verdade. Como que o dado vai de 1 a 8? Quem que tirou 9? Não vai até 8. Não vai até 8, vai até 9. Não, vai até 9. Vai até 9. Vai até 9. Por que o dado tem 8 lados, mano? Não, não. Vai até 9. Não, esse aqui é meu. Por que não vai ter 10? O dado mais errado. Ah lá, ó. É realmente outro mapa. Acha eles. Caralho, não. Falei pra vocês que muda o mapa. Muda. Tá. Ah, tá. Então se a pessoa ganhar de novo, sorteia de novo? Ganha pizza e sorteia de novo? Pera, como assim? Aí tem duas pizzas. Ganha pizza, come duas pizzas. Ganha de novo. Tá, sorteia outra. Eu não sei. Se acontecer, a gente vê. Vai, se acontecer, a gente vê. Tá, 40 chaves. Quem que é agora? Acho que sou eu. Ah, esse eu acho. E você tem uma música do Monster Cat aqui, não entendi. Menos. Pra que lado? Não paga nada, né? Eu não... Agora sim, agora sim. Pô, eu não vi pra que lado tá, mas... Dá pra ver. É no lado de cá. A vista é bonita. E a mar é boa. Ah, não. Ah, tá, pera. Isso é bom, isso é bom. Assim, assim. Sortear de novo. Tá, se a pessoa ganhar, sorteia de novo. Ok, ok. Anotado. É sangue, velho. O time é muito grande. Sou eu, pou! Assim, depois do Luiz, mano. Por quê? Por que ele é primeiro? Ah, não. Ai, tchau. Porque 5 também, viu? Oxi. Não. Pera, quem ganhar ganhou, mesmo se a pessoa já tiver ganho, ganha de novo. Tá. A gente vê na hora, é melhor. Eu vou ser o último a jogar? It's my turn. Assim? Nossa. Não, só o penúltimo a jogar. Ali em cima, você nunca jogou, VX? Tem a ordem ali, ó. Mas eu tirei 5. Não, mas aqui, é que vai, mais pessoas tiraram 5. Aí aleatoriza. E aí só porque eu tenho o nome de V, eu não. Fico por último. Não, aí é aleatório mesmo. Tipo, 3 pessoas tiraram 8. Ué? Eu fui o último, eu também tirei 8. 10! Tô brincando, não tem 10. Tá. Tá bom. Olha o pastel! Eu vou pra cima. Ainda bem que você não vende pastel. Não fala do pastel. Ô, Felps, você aperta shift o botão de atalho do overlay, você consegue arrastar ele pela tela. Ah, oh, já desisti, aqui. Já tirei tudo. Ah, tá. Então, torce tá. Pra mim! Não. Ah, vamos fazer um negócio aqui. É, pera. Vai. Pronto. Não, vou fazer um negócio. Só pra... Não, não vou não. Vou aqui mesmo. Okay, faz. Eu ia girar, cachorro. Eu vou pegar um item. Item é melhor. Eu quero um. Item é melhor. Explica o jogo, gente, não é difícil. Ok, minigame, vamos lá. Esse aí ataque. É todo mundo desviar. Desvia aí, então. Tem double jump, viu? Tem double jump. É uma boa, vou explicar. Vambora, vambora. Tem double jump, bem lembrado. Só desviar, é isso que acontece. Eu sou o azul, pronto. Eu sou o branco. Eu sou o amarelo. Não, não, é só eu que eu falo. Eu sou vermelho. Tá bom, fala aí, então. Não, eu só falo o meu, eu só falo o meu. É só o Félix fala, então. É live só minha em todas as lives. Beleza, eu já morri. É, double jump, agora que eu lembrei. Ai, tem vida. Tem vida. Eu morri de tudo. Ah, meu Deus. Meu Deus. O controle é muito ruim. Ai. Ixi. Todo mundo morreu ali. Pera. Todo tem mundo vida. Morreu. Oh, mas que desgraça, velho. Eu odeio. Ai, já morri. Já fui melhor. Ah, velho! Eu ganhei! Mano, desgraça. Eu ganhei. Não desiste de mim. Ah, eu não fiquei em último, pelo menos, tá bom. Eu não quero nem... I'm one. Não tá nem... Não, essa aí não valeu. Essa aí meu teclado parou de funcionar. Tá. Avisa o jogo, avisa o jogo. Volta. As cores estão aqui na esquerda. Olha lá, as cores. Todo mundo. O que acontece se eu fizer isso? Nossa, ele vai levar uma galera. Nossa, mas ele levou a rapaziada mesmo. Estratégia, porque se eu tivesse ganhado, eu já estaria na frente aí. E aí eu teria tomado... Caralho! Nossa. O foda é que minha avó caiu da escada, mano. Eu tive que ajudar. I'm falling and I can't get up. Cara, o... Não. Quem tá jogando VX vai... Não. Não chegou. VX foi embora, velho. Ele foi embora. Legal que se alguém apertar o ponto de exclamação, ele se fode muito bonito. Vamos, vai. Não aperta. Caputão, não tira, aperta. Tira um. Vai com um. Isso aí, estou batendo palmas. Podia ter tirado um. Isso aí.
Eu tentei tirar um. Ó. Aqui! Whisky! Ai, que bonitinho! Whisky! Eu posso pegar a própria chave? Cinco, não posso, gêmeos. Né? Não. Chave não. Sua não pega. Não tenho. Deu sorte, viu? Eu vou tirar 8. Tá bom, metade no caso. Ah, eu vou. Aí, ó. Não. Não! Que foi isso? Que foi? Nada, VX, não foi nada, relaxa. Ô, VX, olha pra onde eu vou agora. Então, VX, girou. Não. Essa canela usou. Girou, mano. Aí, ó, karma, tá vendo? Ficou zoando eu. Você é foda, aí ama, rapaz. É hoje que todo mundo se odeia. Olha, não, já sabia, tá todo mundo sujando. Eu não sabia, viu? Pera, eu por que vocês estão indo pro outro lado? Aê, girou de novo, não! Gira. Ah, porque tá girando, gente. Quem que ajudou você? Selbit, gira. Selbit, gira. Eu tenho o item, eu fiquei em último. Ó, vou tirar um 4. Ah. Mano, eu juro, eu sou. Para com isso. Então, mas aí, por que você não adivinha um número que te ajude muito? Nossa, é das bolas, velho. Isso é bom. Isso é legal. Nossa, vamos bater nossas bolas. Isso é top. A última bola que ficar em cima do gelo é a vez. É a bola. É a bolona. É a bola. Vamos ver quem tem a melhor bola, velho. A bola. Nossa, é muita bola. É muita bola. Quem tem a melhor bola? Eu sou a bola branca e vocês são as bolas da sinuca, tá ligado? Então vocês têm que ir embora. E eu não posso morrer. Eu não posso morrer porque eu sou a bola da sinuca branca. Para! E vou ficar no meio. Não. Vai o bolo, meu. Fica no meio eco. Fica no meio eco, é muito melhor. Sai! Minha mola, não! Sapotinho de cristal, velho! Ai, meu Deus! Tá azul, azul! Amarelo, pega o amarelo! Não tá valendo esse jogo. Não! Não tá valendo! Café com leite, café com leite! Não! Vai acabar o tempo, todo mundo vai ganhar! Vamos ganhar todo mundo! Fica parado! Vamos ganhar todo mundo! Essa não tá valendo. Aê! Não, não valeu, velho. Ai, meu Deus. Zero pontos, aqui, mano. É minha bola, o verde. Ai, tá pequeno agora. Por que deu que o verde ganhou esse round? Ele morreu ali, já. Todo mundo ganhou o mesmo ponto. Não, todo mundo ganhou o mesmo ponto. Verde não ganhou, não. Vai bola. Aumenta, vai. Para, bolona! O verde tá um bolão muito grande, o verde. O verde tá grandão, vaso! Nossa, o verde tá gigante! Não! Nossa! Voltei! Ai! Meu Deus do céu! Eu voltei dos mortos, mano! Agora! Unha! Meu Deus do céu! Mas mandaram uma porrada em mim? Nossa! Não! Sai do frango agora! Sai! O azul é o Phelps, não é? Sai! Phelps, sai fora! Sai! Não! Pega o azul! Não pega o azul, não! Cala a boca! Filha da puta! Filha da puta! Vamos ficar parado que nós ganha! Olha! Derruba amarelo! Que amarelo, mano! Já morri com o cônico! Quem quarto? Aê, caralho! Eu sou o que fica em último nessa merda! Ah, mano! Eu me joguei do buraco, mano! Não gostei! Enorme! A gente empatou em primeiro, Fel. Usa a berinjela. É, então, empatou. Usa a berinjela no VX. Berinjela, vai. Ixi, mas não chega, chega. Que essa coisa. Ai, ele vai atacar. Ih, Selbit. Eu perdi tudo. Vai no meio. Tá, vou aqui então. Não. Beleza. Fel! Por que você fez isso no Fel? Mano, o que eu fiz pra você? Nossa, Cap! Direito, cara. Todo mundo contra o Cap agora. Nossa. Nunca se faz nada de você mal, mano. Colocado, tá? Que você coisa feia. Você matou um insonente. Beleza. Mano, eu não consegui frear a berinjela, velho. Desculpa, Fábio. Emocionante com H, exatamente. Foda-se! Foda-se! Yes! Yes! Ele tá lá. Yes! Ele não tem chave, ferrou. Ele tá lá. Ele tem chave. Pô, caralho! Phelps, pode usar hack, caralho!
Não paro, não paro. Menino homem. Eu sou o menino homem garoto. Nossa, velho, que sacanagem, cara. Ah, legal. Que sacanagem. Legal. Alguém vira, alguém pisa no negocinho de virar. É muito chique. Eu tenho 36 chaves, gente. Eu não vou pegar. Nossa, tá muito perto de você, Felps. Tá, sabe, já vai estar ali já. Ai, que legal. Beleza, beleza. Nossa, mas está muito perto dele. Eu vou ficar muito... Eu tô muito triste. Não, ué. Hã? Não tem chave. É claro que não, né? Você tá louco? Eu vou ter chave. Eu acabei de gastar tudo. Vou pegar item. É verdade. Não, beleza, beleza, beleza. O Felps já começa com sempre o quê? Roubando minha primeira chave. Ah, olha, desculpa. Fall, eu comprei a briga contra o Cappuccino. Para, Fall. Ah, não. Por quê? Ah, não. Porque você foi com uma maré de azar. Veio uma maré de azar pra mim aí, ó. Tá vendo? Nossa, quem mandou, BX? Você ser o primeiro a agredir os outros com aquele foguete, hein? Ai, gente. Ah, entendi. Enquanto tá todo mundo discutindo, eu só quero paz e cura. Só quero paz e cura. Eu quero só paz e cura. Quem, mano, claramente comprado. Eu já tô perdendo o minigame, os caras ainda botam o baú atrás de mim, velho. Então, mas é só se virar! É só se virar! É só, é do meu lado, né, mano? É só olhar pra trás! É, porra! Virou! O chat tá torcendo pro Felps, não gostei. Eba! Uba! Ei. Nossa, virou mesmo. Alguém pega... Então, mas alguém pisa lá de novo, rapidão. Não, o chat tá vendendo produto pra cabelo, mano. Tá. Eu acho que... Ah, eu quero. Nossa, mas o cara deu muita... Ó, terminando essa partida aqui, eu faço sorteio, ok? Pera aí, rapidinho. Não a partida, a rodada, desculpa. Não é a partida, é a rodada. Oito no jogo do bicho. Caraca, o Cappuccino me matou mesmo, na maldade. Nossa, agora... Matei da onde, Fal? Não matei. Mas já tô pegando as coisas aqui. Não machuquei, Fal. Risada do mal, risada do mal. Não fala mais comigo. Desliga o freezer à noite. Ô, Sérgio, você tá me devendo essa daí, né? Risada. Eu perdi os minigames de propósito pra não progredir no jogo, porque eu sabia que o baú ia aparecer atrás de mim. Porra, mortais! O meu plano deu certo. Você poderia ter me atacado antes se eu não tivesse pito. Eu podia ter explodido. Acabou o teatrinho já? Vamos de minigame, vamos de minigame. Tá vendo? Vai, explode. Caísse no meu plano maléfico. É, mas olha. Não, agora eu tô arrependido, eu tô arrependido agora. É, tá vendo? Olha lá, ele já tá lá. Ah, não, nem adianta. Mentira. Opa, foda-se. Tá vendo? Ele não tem chave o suficiente, não pode pegar. É isso. Pau. Tá. Quem vai ser o rei? Quem vai ser o rei trovão? Nossa, eu não quero ser o rei trovão. Eu nunca fui. Eu não fui uma vez. É o Selvit, o rei trovão. Gente, depois desse minigame. Eu já deixei tudo pronto aqui. Ah, tá. Uma pessoa vai... Ok, uma pessoa tem um raio. Quem tem um raio? Ah, não. Ih, vermelho, é o Cap. É o Cap. Sai daqui! Eu não sei como é que eu uso raio. É de tempos em tempos. Sai, mano, tá bem, hein? Pra que... Ô, irmão. Ô, tem um roxinho aqui embaixo à direita, hein? Vem aqui. Filha da puta! Êêêê! Foi o cavalinho, velho. E os dois aqui? Cap, peraí, mano. Por que você é tão cuzão, mano? Por que você é tão foda, filho de uma puta, você, velho? Por que você... da taça, se não fosse por mim, cara, agora baixa essa bola aí, irmão. Eu tenho duas copas de estão e você não, irmão. Baixa essa bola. Aí, ó. Ih, quase foi, velho. Pera, Cap, você consegue andar por cima? Ah, você voa. Ah, tá, eu ia falar, caralho. Eu vou. Não! Filha da puta! Tem alguém lá no canto direito em cima, não! Direito em cima, gente! Eu fiquei lá a partida inteira. Nossa, eu caí! Merda! Eu caí último, porque ele matou primeiro, velho. Você não tem Copa Pistão, seu... Tá, vamos lá, gente. Sorteio de pizza. Vamos pegar aqui. Sorteio de pizza, gente. É entre 1 e 286 o número, ok? Vamos deixar aqui, 286. Pá! Pegamos o número 14, caralho. É subnovo. Subnovo, número 14. Vamos ver quem que é. Vamos ver, 14. É, em frente assim, Caio Navarro. Está aí, Caio Navarro. Caio Navarro está aí. Será que Caio Navarro está aí? Caio Navarro ganhou. Vamos ver o que aconteceu lá até agora, porque eu não tenho ideia. Eu tô no meio da tela, que incrível. Aqui é um novo jeito de gameplay. Caio Navarro. Alô. Caio Navarro ganhou. Certo? Porque 14, quando é data, o nome é o de cima. Então 14, Caio Navarro. Ele não tá?
Ele não está? Alô, alô, sorteio de novo. Eu acho que ele não tá. Eu acho que ele não está. Pera, quem que tá jogando? Ih, eu sou o próximo. Eu sou o próximo. Não, o Caio não tá. Mudou o baú, né? Que bom, ah, não, ele tá lá ainda. Que bom. Ah, eu, o Fal. Vai, Felps, vai. Desejo melhor pra você, tá? Felps. Oi. Agora o Felps tirou. Vamos fazer time, vamos ganhar. Que é isso? O que tá acontecendo aqui? Eu acho que ninguém tá assistindo. Ai, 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 não é muito. Ah, ué. Perigo, acho que ninguém tava escutando, viu? Timinho. O cara tá pedindo timinho. Tava na tua frente o baú. Eu tô brincando, mas se você quiser, velho. Eu tô brincando, mas se você quiser, eu quero. Tá, entendi. Adoro essa, essa aí é boa demais. Olha o shampoo! Tá, o Caio não está, né? Vamos de novo, então. Vamos de novo, rapidão. Pá! Número 36. Quem que é número 36? 36 é Cássia. Cássia está aí? Ai, meu Deus. É minigame agora, mas Cássia. Chamada pra Cássia. Dá pra bater no empurrar os amiguinhos? Não. Deja vu! Pera, Cara, pra que lado que é? Tem que acelerar, tem que acelerar, eu não sabia. Concentração total. Eu capotei. Caí. Febs é de hack. O Febs é muito mal. Febs tá concentração, mano. Dois anos, velho. Mano, essa aqui não tá valendo, viu? Agora ele tem três. Essa não vale ponto. Inclusive, essa é... Já viu o ditado dos últimos primeiros? Não. Não. Meu Deus do céu! Por que você é tão bom? Sai! Vocês dois vão morrer. Caralho! É a primeira vez jogando esses dois. Ah, não! Caí! Ah, eu caí! Nossa, não acredito! Ah, eu joguei da ponte, mano! Como é que é o nome do menino que é passado por todo mundo? Tá dando... Forte! Aê! Mano, o nome do cara tá na minha frente, velho! Sai daqui, velho! Ai, eu achei que... O quê? Nossa! Eu não sou bom jogo! O Selfie ganhou! Quarto, meu Deus, essa virada no fim! Cássia, não tá? Tá, ok, calma aí. Caralho, Cap, essa ultrapassada no final. Eu caí na última curva, mano. Cássia faltou na chamada, ok, vamos ver então de novo. Aqui. Pá. Vamos lá. Gerar. Número 54. 54 é. Myron! Myron está aí? Myron Nemer. Myron. Para. Não era Forrest Gump, mano. Não, não, nem retrógrado, era retardatário. Nossa. Eu vou morrer! Ah, não. Morri, trocou, não. Girou. Ah, nossa. Aê! Eu sabia que vai pegar ali, de novo, velho. Myron. Mata o VX, mano. Pisa nesse negócio, por favor. Ah, meu Deus. Opa! Bala. Eu quero... Blood. Puta merda, mano. Blue jeans. O que é blood? Blue jeans. Blood é vermelho. Ah, tá. Em inglês. Nossa! Ah, será que pega? Será que pega? Pega. Nossa senhora! Mano, nossa! Que isso? Oi! Te odeia. É só pra estar tá aqui, a gente tá aqui. O maluco é a porra do Maguila, velho. Meu puta no socão, absurdo. Ah, mano, os dois lados eu tomo no cu. Isso aí, Felps. Vou tomar um pouco menos no cu. Vai, toma aí, ó. Ai, nossa! Nossa! Que bonitinho! Ah, vai tomar no meu cu, velho. Eu não tenho dinheiro. Ah, eu gosto de tomar no meu. Myron não tá? Então vamos novamente. Deixa eu colocar aqui mais pra baixo pra vocês verem. Não, mais pra cima então. Deixar aqui. Aqui, gerar. 63. 63 é Leandro Machado. Leandro Machado está aí. Leandro Machado está aí. Tem torcida. O pessoal tá torcendo muito. Só tá indo os novos da turma. 63, Leandro Machado, alô. Cocaína. Que é isso? Pera, só tem 20 rodadas. Cocada, bobão. Cocaína. Alguém colocou 20 rodadas só, velho. Cocaína. Mas é... Só 20? Leandro, alô. Você tá brincando. Limitado. Ah, eu vou ter que voltar tudo, man. Agora eu tiro 9. Tava ali só no esquema. Ah, eu não pensei. Sim, tô sorteando pizza pra sub. Ah, não, é nóis. Pera, mas não era até alguém ganhar? Eu acho que não tem essa opção. Até alguém ganhar. Eu acho que não tem essa opção. Que vai acabar e o Felps vão ser o melhor que todo mundo. Será? Ai, tadinho. Tu és um galinho. Será? Tu és. Ih, vida. Bacana, gosto.
tem vivo? Só tem vida nesse... Faltou? É, pera, quem que é agora? Ah, vai rolar um minigame, pera aí. O que é nesse jogo? Guitarrinha assim. Tem uma reunião. Ó, Ju. Ah, 92. 92, Luiz Lima. Luiz Lima, alô? Alô, alô? Hein? Ah, não. Que isso? Não, eba. É Toy Story, caramba, é Toy Story. Esse aí é mas dá enjoo. É bom. Dá enjoo, dá enjoo. Não, sei não, jogo. Velho. Mas ninguém... Ah, como é que joga isso? É corrida só? Driver me... Oh, o Pepe já decorou, hein? Ah, é mesmo. Relaxa. Eu não sei nem como é que acelera. Não era esse botão, era o A. Beleza. Ah? Fiquei lá pra trás. É o A que acelera, vai se fuder. Que? Ah, ele tá no controle, gente, pelo amor de Deus. Minha câmera não vira, velho. Meu Deus! Caralho, mandou um vídeo entender. É o melhor gameplay da história. É tudo travado, mano. Ai, caralho. Isso aqui é gameplay, isso aqui. Eu pisquei! Não, ai, eu bati o olho! Não! Eu fui no cantinho, não! Nossa, eu tô batendo muito, mano. Não! Nossa, vocês são muito bons, velho. Eu bati! Eu esqueci o trajeto. Eu também! Muito bom, velho. Quem que é o rosa? É o Luiz! Luiz! Nossa, eu tava me pega, filha da puta! Não! Ah, eu vou chegar em último de novo, propositalmente, Frank. Como é que dá? Peguei! Não dá pra dar. Merda! Luiz! Ah, merda! Eu fui em último, que lixo! Tranquilo. Luiz! Cara, que roxo, porra! Luiz! Mandou 180, voltou. Luiz, eu bati! Papila! Fez aqui a curva. Ah, eu não vou ficar em último, não, vai tomar no cu! Não! Nossa, eu tinha encrenca. Ai, capuzela! Eu tinha. Meu Deus! Bati, não! Volta aqui! Eu ganhei! Ah, mano! Porra! Eu ganhei! Faltou de novo? Tá, vamos lá, gente. Vamos lá. Faltou. Vamos lá, então. 282! 282! Mari! Mari está aí? Alô? Alô? Todo mundo triste, mano. Depois avisa eles, infelizmente. É que às vezes a pessoa não tá aqui, não pode estar aí, né, gente? Tem que lembrar disso também. Mari, alô? Ixi, tá muito no Zoom. Tá muito perto. É, então, o que é isso, mano? Como que sai o Zoom? Não sai. Isso, ah, não. Esse bagulho de portal, mano, tem como... Lu, obrigado pelo recebo de 10 tempos inteiros. Mandei muitos amores. Muitos amores! Mari, alô! Alô, Mari! Mari, está aí? Ah, mano... Não fui eu, foi o Caputino, seu porra! Você me tacou o foguete logo no começo, lá, você acha que eu esqueci? Você acha que eu esqueci? É mesmo, hein? Ele não esqueceu, hein? Em mim, mais 5 pessoas. Ah, é. Muita gente faltando na aula. Mas tudo bem, gente. Às vezes, é o que eu falei. Às vezes a pessoa não pode estar aqui porque tá trabalhando, tá fazendo alguma coisa. Então, né? Não tem muito o que fazer, desculpa. Sua frente primeiro. É verdade. Mas a gente escolheu você. Mas manda amor. Obrigado, Lu. 10 meses itchos. 10 tempos inteiros. Eu te trouxe a mente e fez você me agredir, ô. Me estratégia. Ai, velho. Eu vou matar o Selvich, só de raiva. Que? Não, era mentira dele. Você tá ouvindo ele, Caputino, pelo amor de Deus. Olha isso, cara. Eu tô tentando fazer minha mente. Quem fez galinha... primeiro foi o Selvich, Cocada. Eu tô em quarto e último em todas, mano. Cocada, bobão. Tranquilo. Sabe, você tá na frente. Atenção. Agora, você é um alvo. Agora. Atenção. Tá. Ó. Vamos lá então, vamos pro próximo. Vamos indo, uma hora chega. Pá! 171! Ih, 171, ô louco! 171, Pedro Henrique! Está aí, Pedro Henrique! Chamada, Pedro Henrique! Alô! Cala a boca, Paulo! Opa, eu vou ficar. Senão eu vou ficar muito feliz de não ter tido essa presença. Oi! Puta que pariu. Quem é o corno do roxo? É o Fal, velho. Fal machuca, mano. Ah, vai, mano. Machuca. Galinha. Eu deixo mais justo do que o merecimento. Já fez mamografia. Nada mais justo do que o merecimento, assim? Exatamente. Uma vez eu fiz mamografia. Mamografia? Quem foi que. Alô? Pedro Henrique está aí!
Olá, Pedro Henrique, como você está? Você ganhou uma pizza, ele tá aqui. Tem iFood aí, Pedro? Eu vou entrar em contato aqui falando... Aô! Opa! Aí não precisa ser hoje também, você ganhou uma pizza, não precisa ser hoje a pizza que você vai receber, tá? Mas me fala lá nas mensagens tudo certinho. Me fala lá se você quer pizza hoje, se você quer outro dia, se você recebe pizza. Só vamos, avisa lá. Ele está, parabéns. Boogie Woogie! Nossa, vai, foco. Boogie Woogie, vai. Ó, escondeu. Ih, tá ali no meio. Ué, tá no meio ali, ó. Eu nasci sozinho aqui, mano. Tem gente que então, tá preso na tela aí. O mouse de vocês tá aparecendo na tela também? Não. Não. Ô, é aspirador de pó, caralho. Vai. Legal mesmo, tô com grande sorte aqui, sorte grande. Nossa, eu também, você não tem ideia. É minha sorte. Você não tem ideia, nossa, esse cara, diamante... Tem um bagulho ainda? Não, vai tomar no meu cu. Que isso, mano? Eu não achei um negócio. Sai, deixa meus bagulhites aqui. Yes, eu sou o maior espirador, Felipe Solita, mano. Nossa, velho. Mano, na moral, qual diamante! É? Aqui, achei! Mais um, boa. Eu não acho mais nada. Caramba, eu achei só zero, velho. Ô, zero é mó bom. Aleluia, zero é da hora, zero é gente boa. Zero é legal. Zero, mano, imagina se você achasse menos um, você perdia. Ai, quase que eu roubei de alguém. Sai, é meu. Sobe. Não! Tá, nossa, você não fez isso, eu vou te sugar. Você tá com 85,1, velho. Eu não achei nada. O Cap pegou 11. Na moral, eu não achei nada. O Cap pegou 11. Pura sorte. Nossa, velho. Nossa, vai Cap, eu acredito. Tá, ó, ele pode ser hoje? Então, beleza. Passa, tem iFood aí? Tá. Vamos ver. Mas eu vou chegar na próxima. Você vai chegar na próxima? Beleza. Nossa, tô a um negoquinho, ai. Nossa, ah, Cap. Vira, gente. Vira. Sabe que vai ser muito bom. Ah, não. Nossa, puta. Nossa, sabe que vai ser muito bom? Acaba ele. Acaba ele. O cappuccino. Usa tudo que estiver no cappuccino, gente. Nossa, Luiz, você é um imbecil, velho. Não quero mais morar com você, não. Ih, que isso? Divórcio ao vivo? Não, o pessoal tá torcendo pra eu perder aqui, mano, acredita. Ô, chat, ô, galera, Flamengo ou Grêmio hoje, hein? Cai aí. Putz, hein? Nossa, eu vou morrer. Que interessante. Ai, nossa, tomou só um. Ai! Jogou um trem. Já vai? Ô, eu acho que hoje dá Paysandu. Tá me zombando? Não dá. Um Guarani de palhaço. Ali o zombie me meio. Dois, esse do branco ou esse do branco? Nossa. Rapaziada, que pedrada. Uma maleta na cara. Não foi nem uma pedrada, não, tá uma maletada. Entendo. Uma maletada. It's me? Opa, não! Tem que matar? Não. Yes! Não. Tem que matar ele, senão ele vai pegar o pau. Não! Caralho, não! Eu não sei se eu tenho essa, eu não sei se eu tenho essa. Pera. Ele vai pisar? Não. Eu vou! Não! É, Cap. Não, mas o que... Não, que isso? Nossa! Nossa, Cellbit, por quê? Cellbit, você comprou um negócio que você não queria ter comprado. Mano, você comprou. Eu ia pro lado certo, você me fez ir pra puta que pariu. Você comprou um negócio que... inimigo mortal. Ele comprou. Não ameaça. Mas olha, você tá em primeiro no jogo, é isso que importa, né? Não tá, mano. Selvit. Por favor. Acabou. São muitas amizades virtuais que não existem mais. Essa é boa. Nossa, eu odeio isso aí. Eu odeio esse aí. Esse aqui é de desviar também. É, só desviar. Ele nasce o canhão, atira e some. É isso. Isso. Nasce cães. Nossa, tá muito azarado hoje, mano. Nasce cães. Cães. Dá pra gente se bater, não? Não. Não, nossa, se desce, caralho, ia ser apelão. Como é que nossa, pula? Aqui é o roxo. Como é que pula? Eu queria bater em você, Fel. Putz, eu esqueci como pula. Não dá pra pular. Não dá. Já foi de vez? Nossa. Eu achei que pulava, pera mano. Pera lá.
Ai, nossa! Ai. Nossa, nasceu um crocodilo. Vai começar a ficar pelão o negócio. Pelão. Oi, oi, oi. Eu achei que eu era bom nesse, mano. Putz. Nossa, eu fui em direção à bola, velho. A bola. Eu matei a bola de peito. Tá tudo bem, tá tudo bem. Tá, enfim, já que eu perdi, vamos ver. Sim, calma, tô nervoso. Relaxa, Pedro, tá de boa. Manda endereço, celular, endereço completo, é bom. Completo. Celular e sabor de pizza. Carinha feliz. Boa. Meu Deus. Yes, caralho! Ele pegou. Mentira, ele porra! Pegou. É o que eu pensava que o Cappuccino ia fazer. Nossa, porque ele tem um presente gamer, também. Sorte gamer. Ué, a segunda sorte gamer que essa dá nessa foi rodada. A sorte gamer que. Eu tenho é um muito presente. Difícil, mano, pegar é esse. É muita esse... sorte gamer, foi você cair do céu. Lindo. Que desgraça, mano. Boa. Isso aí. Aí vai pegar umas. Amizade, vai pegar umas ali. Não existe. Eu quero me transportar pro lado do Phelps pra dar um soco na cara dele. Vamos. Soco na cara dele. Ai, veja, você vai pertinho de... Ah, você vai longe de mim. Eu achei que você fosse vir pertinho. Nossa, eu tava do lado, né? Virada gamer. Eu tenho um presente também. Será que você usa? Vai, às vezes tem. Vai, não vai. Cap! Não foi! Escolhe o minigun. Que bosta. Escolhe aquele Temporal Trails lá, é muito legal. É bom. Temporal Trails é bom. É bom mesmo. É o Tron, né? Parece Tron da imagem. É, parece Snake. É o Tron. Eu não quero escolher o que vocês querem, eu quero escolher o que vocês não querem. Eu quero os três. E agora? Eu não quero nada. Eu quero os três. Ixi, agora ficou segredo. Ai, eu queria todos. E agora? Oh, eu tô doente. Deixa eu ver. Nossa, a felicidade do Phelps, do VX conseguir, foi contagiante. Deu vontade de fechar a live aqui, o VX conseguiu. Minha felicidade é que eu acho que tá bem coladinho em mim, mano. Não entendi. Ah, que bom. Ah, que gostoso. É, Selbit. Quando você quiser. Muita chave, mas eu não chego nada pra... Cadê o Selbit? Ixi! Oi, ih! Cadê ele? O cara virou um cara. Eu tô vendo uma planta. Cadê o Selbit? Oh, my Deus! Qual que é esse personagem que tá aí no jogo? Oh, my Deus! Eu não tô vendo nada. Ele não tava jogando com a gente. Ué! É novo. Perdeu vida, já perdeu chave. Qual a lógica? Eu tava com o negócio, como que eu perdi? Mas não perde vida. Não perde o resto. O resto você perde, entendeu? Eu acho que isso é um absurdo, mano. O que é aquela planta? Eu também não sei, mano. O Arson Gui da Katy Perry. Olha, ele é um... Não sei, velho. Ah, não, isso aí é... Para. Ganhou, ganhou. Ele é um médico ganhou. De plantão. Ganhou da 20. Nossa, Jesus. Aí, ó, outro aí. Ó. Não, fala que isso. Você é louco, Cap. Você é louco. Quem, cadê? Ué, mas de novo ele. Ah, quem que é essa pessoa? Ô, meu, é esse mesmo cara jogando de novo, velho. É o Luiz, porra! Nossa, era o Luiz, mano. Tá, ele mandou aqui... ok, ele tá mandando aqui as coisas, já vou colocar aqui pra entregar a sua pizza. Ok. Não tem um chave. Isso não é verdade. Malte, vai pra frente, que alguém vai virar. Alguém vai virar e você vai voltar e vai pegar essa porra. Eu confio em você, eu acredito no seu coração. Pera, deixa eu pensar um pouquinho. Você acredita num órgão vital? Só isso, mas que não faz sentido nenhum. Se ele for pra direita, ele também volta, não entendi. Mistakes. Vai pela direita, você ganha. É, direita, mano, que aí pelo menos se você não perder, você não ganha. Porra de direito, aqui. Beleza, caveira, qual a outra? Aê, eu achei que era uma caveira de ninguém. Ainda perdeu o chat. Ah, não, brother. Mas é porque se eu for pra direita... Eu tô colocando aqui o endereço dele pro sequestro. Não, tô brincando, pelo amor de Deus, gente. Que horror. Não é. É pra uma pizza muito gostosa. A pizza vale mais do que um zilhão de sequestros. E esse número é real. Aqui, beleza. Beleza. Tá. Sabor stop. Vamos ver aqui. Tô no pedido aqui. Tô quase. Aqui. O goleiro também quer ler as regras do... Eu quero. Cara, eu não deixa eu falar. Mano. De tiro em tempo, velho. Ele escolheu mesmo. Olha lá, ele fez a anti-bait. Ele fez a anti-bait. A gente vai jogar um minigame, pessoal. Qual? Vambora. Que bom. O minigame. Se chama Snack Bar. Amizade. Não pode, não. Esse jogo não. Ah, meu Deus do céu.
Não, eu matei! Não tô vendo nada! Eu morri! Ah, mano, eu me matei, como assim, cara? Você morre, velho. Se você não errar, você morre. Ah! Oba! Nossa! Pô, no teclado é um cu, velho. Ué, eu tô jogando no teclado. Caralho! Ó! Oh. Comigo, quem é o X-O aqui? Eu e o Phelps? É! Tem mais. Nossa, eu vou pro. Nossa, eu vou pro meio direto. Ai, eu me matei! Não, me matei! Pessoal, tudo se matou, velho. Foi ruim. Relaxa. Eu me matei! Putz! Ah, eu me matei jogo horrível, mano. Não! Mata o Phelps, por favor, velho. O cara tá com 800 mil pontos. Ih, tá lá de dentro. Luiz. Ah, pelo amor de Deus, né? Eita, tem mais um? Tem. Vou tentar não matar dessa vez que eu matei. Foca o Phelps! Eu morri, mano. Que isso? Um cara parado ali no cantinho. Que isso? O que tá acontecendo aqui embaixo na direita? Para! Sai daqui! O cara bugou o jogo! Capi! Mata ele lá embaixo! Ele bugou o jogo! Mata o VX! Pera! O VX está bugando! Ele tá bugando, que lixo! Vem cá, tenta me matar aqui, vem! Tenta me matar aqui, vai! Nossa, tenta me matar, vem! Bate nele! Ah, só atropela ele! Ele ganhou! Ele ganhou! Ganhou bugando. Não, mas ganhou. Você tem orgulho disso ainda, cara. O cara bugou. Nossa, que o jogo. Horrível, bugar, mano. O jogo é. Nossa, é. É só, mano, triste, mas né? Mas se ele, ficasse um pouquinho mais, ele voava. Ah, quase. É, voava pra primeiro lugar. Para! Mas, cara, eu primeiro na tabuleira e ainda trapacei no jogo. Vê se eu posso. Esse jogo é tão emocionante. Ele vai usar a beijinha dela. Ela não quer subir. Nossa, Nossa, foi embora. Mano, que isso? É bullying, velho? Nossa, que o Malte. O Malte não tem dinheiro pra comprar troféu. Obrigado, agora eu tô coladinho com o Malte. Eu não consigo. Não foi o Phelps que fez isso. Não foi. Eu tô coladinho com o Malte, só que tá na frente dele. Onde é que você vai, Felipe? Hein, seu safadinho? Pera. Cuidado, hein? Deixa eu pegar esse baú. Nossa, ele vai pegar mais um, velho. Não, eu não consigo. Eu não entendi. Bom mesmo. Eu dei a volta só pra fazer isso aqui, velho. Mano, o Caputino tem 85 bilhões de chaves. Ah, mas que adianta, eu não tenho dinheiro. Quer dizer, não tenho... Jéssica, obrigado pelo recebo de 7 tempos inteiros. Mandei muitos amores. Agora eu vou pedir aqui, peraí. Malte, devolve, boa, Malte. Boa, Malte. Ah, é que é isso aqui, ó? Que é isso aqui que eu tô olhando? Pula que dá mais dano. Nossa, pulou. Eu pulei. Berinjela shot, mano. Nossa, ele caindo lá embaixo lá. Ia ser Red Gela. Red Gela. Olha, ele passou numa planta ali. Pega uma chave. Pra direita, hein? Pra direita vai dar boa. Ah, ele tava precisando mesmo, hein, mano. Ele tava necessitado, tava necessitado. Boa. Nossa, eu tô muito mal, velho. Tá, eu vou pedir a pizza aqui. Eu vou pedir essa aqui. Ah, tão bonito. Ah, que legal. Tá. Aí é meia esse sabor aqui que você falou, que deve ter aqui, né? Provavelmente. Cadê? Meia essa. E meia... Ok. O quê? Você falou, qual é a outra palavra que não pode falar? Ah, você falou também, Mount. Não, mas era o primeiro. Ah, falei! Já morreram dois. Eu tô jogando ainda. Eu achei que pudesse falar só depois do primeiro perder. Negativo, você vai vivendo. Calma, calma. Negativo. Tá, o endereço não é onde eu tô, obviamente. Mas deixa eu colocar aqui a observação. Com a. O telefone aqui. Telefone para contato. Ok. Não. Uhum.
É isso? Ok. Beleza. Nossa, vai ser incrível. Mano, ó, Pedro, quando chegar a pizza, por favor, posta no grupo, no Phelps Family, a pizza, ok? Só isso que eu te peço. tá. Eu vou pedir. Vamos ver só se tá certo o endereço. Tá, tá certo. Tá, tá certo sim. Beleza. Fazer o pedido. Confirmar. Vamos ver se chega bonitinho. E é isso. Vamos ver se vai confirmar tudo bonitinho. O quê? Mano, eu só me ferrei, velho. Eu gosto de ser mal educado. Os caras são muito cagados. Funciona, velho, mais uma ali. Vez. Vocês, essa risada é verdadeira? Só porque eu simplesmente tô ficando em último nos minigames, vocês acham que eu sou apenas... Ah, tá de brincadeira. Nossa, veio num lugar muito ruim. Mesmo volta não pro digno seu dessa planeta! Cada movimento é friamente calculado, até o de virar agora! Volta pro seu planeta. Muito obrigado, Selbit, você não tem noção de como eu sou grato a você. Ok. Ah, Fal, você não vai ter dinheiro pra comprar as coisas. É! Ah, esse é, mano, esse é fácil. Eu peguei de um paspalhão. Felps. Depois dessa, vamos mudar as camisetas. Muito elaborado. Hã? Ele me ignorou. Tá. Eu ouvi, tipo, vamos dar as camisetas. Eu fiquei com pode ser também. Você quer sorteio de camiseta, galera. Agora. Fica aí. Eu acabei de sortear a pizza. Ai, bom, aí, confirmou o pedido. Boa. Ai. Alguém. Nossa, sobrou. Quem me empurrou? Sobrou ninguém, mano. Ninguém empurra. Não dá pra empurrar, fio. Beleza. Escorregou o dedo aí, né? Escorregou o dedo. Eu matei a mim mesmo, cara. Os caras já estão treinados no game já, velho. Pô, tinha que ser mais rápido pra ficar mais difícil. É, então. Mas eu travou. Pera, que você falou isso, mas você tá morto, Fal. O quê? É verdade, né? Você morreu. Eu morri, cara. Eu ainda falei, nesse aqui eu sou bom, aí eu morri. Realmente muito fácil. Não! Nossa, ele voltou. Sobra, né? Sobra quem? Ruim. Nossa, quase essa. O showroom da televisão brasileira. Podia ter um bait, né, mano? Tipo, um bait tremido, tá ligado? Ok. Ó, Pedro, vai chegar entre 9:09 e 9:19, só pra avisar, ok? Ok? Anota aí, anota esses horários. Aí, pessoal, pra participar do sorteio... Sorriu. É tu. Pera, onde que tá? Sorteio, pau. Ixi, veio um de cada lado, eita! Nossa, tá bem longe. Veio uma bolinha pro outro lado. Nossa, tá do lado do pau. Pera. Nossa, eu comi muita bala. Joga beringuela no peixe e você mata ele. Não, aquelas de trufa, tá ligado? Aquelas de trufa, chocolate e menta. Nossa, mas você ia pegar tanta chave. Butter toffee, mano. O cara tá comendo butter toffee, nem oferece, velho. Beleza. É isso mesmo. Gente, a gente tem que se juntar e matar o... Eu vou. Ah, você deu mais chave pra ele, hein? Pô, tem que focar no site, você pode pegar a chave. Vai, Felps, boa. Mano, você mata pegar a chave. Eba, ele vai voar. Ele vai pegar a chave, não. Ah, tá. Selbit, por favor, Selbit, não faz isso. É o Felps, eu não fiz nada. O que foi esse grito? Não, Fal. Você viu o grito dele? Então, pior que eu não pego. Ele vai pegar o bagulho. Eu não pego, gente. Não, Fal vai pegar, o Fal vai pegar nessa. Deixa pegar, gente, é só pra falar pro meu filho. Ô, o Fal fala toda vez essa do filho, não deixa. Deixa assim. Mas, mano, o problema... Eu preciso, mano, falar. Vale. Eu acho... Não gosto minha chave, não. Eu acho bom. Cara, eu gosto minha chave. Agora, como é que você vai entrar em casa? Olha, levei. Cadê a chave? É verdade, tá sem chave, mano. Poxa, pra quê? Tadinho. Vai tomar no seu cu, VX. Que isso? Não fiz! Mount! Mount sem coração! Tá vendo como é que ele é, né? Sem coração! Nossa, tá vendo a toa, ignorando. Os dois retardataram um matando o outro, qual é a lógica disso? O Mount, por que você fez isso com o Fal?
Malte, qual que é o teu problema comigo? Nossa, mano, o Malte... Malte, eu te defendi, mano. Nossa, Malte, você tá ferrado na minha mão, mano. Você vai ver. Problemas, filho. Não, Malte, não, beleza. Pô, tô até triste pelo seu filho. Beleza, Malte. Felps, eu acho que agora merece o barulhinho, né? Mano. Nossa, beleza, mano. Beleza, Malte. Não, nossa, eu tô conformado. Amizade. Amizade não existe aqui. Eu vou não, fazer esse som ao contrário. Muito triste pelo seu filho, tá? Não sei quem fez isso. Eu vou usar e eu não sei em quem. Ah, não. Ah, lá, ó. Usa lá, ó. Você usa, pode. Usa, vai. É esse aqui, Rafael. Pula. Boa. Cocaína. Cala a boca, vixi, seu merda do caralho. É cocada, que é isso? Bobão. Falei mesmo. Cocada, bobão. Nossa. Tá nossa, louco? Eu tô muito puto. Você tá louco? Cala a boca. Não fala. Tá louco ou não? Tá louco ou não? Tá marcando? Ou. Joga bem aí, menino. Joga bem. Ih, ou. Ih, vai errar. Ah, vixi, fedido. Tá fedido. Nossa. Nossa, ele mandou um break, mano. Ele deu um triplo mortal carpado ao contrário, velho. Vai pro lado. Você pega item, Cap. É melhor pegar item. Pega. Esse é real. E é real mesmo, assim. Pega item. Saúde. Talvez eu consiga. Não, é só um. Nossa, que não faz sentido. O Caputino tem alguma coisa na história dele que não funciona, velho. A história dele faz o homem. A história faz o homem, vocês sabem isso. A história dele que não funciona. Então, será que foi onde eu nasci? Será que foi onde eu nasci que não tá funcionando? Não foi, não funcionou ali, tá ligado? Foi tudo errado. Quem que é esse cara aqui, ó? É o Selbiter. Selbiter. Não sei. É o Selbiter também. Não dá pra saber quem é. Mas eu tenho chave, tipo, nem, se eu chegar, mano, eu tenho que pegar mais 30 pra conseguir pegar. Mata ele mesmo assim. Tá bom, pode. Eba! Beleza, teleporte. Ah, eu vou ficar do ladinho do Fall, adoro Fall. Eba! Vai tomar no cu, desculpa. Não vai. É muito burro. Eu ouvi. A única coisa que eu ouvia era o Felps. Eu tava lendo aqui o chat. Eu tava lendo o chat aqui, mano. Como é que é? Dá. É, você tem que bater na pessoa. Bate na pessoa. Como que bate? Clica. Ah. Me dá minha coroa, irmão. Pega ele, mano. Pega ele. Coroa. Acho que era uma bomba que explodiu. Não! Não! Bate. É pra bater em quem tá com a coroa. É. Não, tu me bate. Não! Olha lá, pega o BX, ele tá com muito ponto. O cavalo, mano. O cavalo. O Lulu. Não! Ô, Lulu. Não! Filha da cara! Ele vai pro outro lado! Vai lá! Para de socar aleatório! Socando mesmo! Para! Para de socar aleatório! Como assim, mano? Por que você tá socando pessoas? Não, eu não sei! É porque ele vai ganhar! O VX usou técnicas horríveis! Oh my God. O primeiro, ele ficou socando todo mundo. É. Técnicas errôneas. O cara socou todo mundo. Lixo. Você me xingou de lixo? Anti-jogo. Eu não entendi. Primeiro o cara buga, depois nossa, ele fica socando não, todo pera, mundo, desculpa, velho. Anti-jogo nesse jogo não existe. Não, só você é um babaca, velho. Você eita! É um babaca. Pula pra daqui. Pula. Tem que pular. Existe banido do Facebook. Existe. Então, o Felps, não faz isso, você é um babaca. Existe anti-jogo. O que o VX fez naquele jogo lá, de ficar travado na parede anti-jogo. Não é, não. É anti-jogo, sim. Não é. Não, porque esse seria o Goji. Eu voto pro VX. O que a gente tá aplaudindo? Eu! Imbecilidade. Eu! Eu! Foi eu que fiz! Falei! Foi eu que fiz! Cadê ele? Aí ele subiu de novo! Olha que saco lá, ó! Ele vai virar o Jojo. Ah não, não virou não. Meu único objetivo é foder o VX agora até o final da partida. Ah, por que tá escrevendo barra ban Felps aqui no meu chat? Eu não sei, isso é bem. Nossa, por que o Luiz tem 101 chaves? E não é são dálmatas? Eu sou acumulador, mano. Eu não gosto de comprar nada, eu só acumulo. Tem tanta porta assim, caralho. Ah. Eba!
Eba! Que não é meu. Nossa, e finalmente alguém ganhou alguma coisa na minha vida. Como escreve no chat ali? Desgraçado, arrombado que tá jogando comigo aqui. Felpeira, o jogador do Vai, ué, não é esse aqui que meu amigo? Ah, eu acho que isso é o que tá... Não é esse. Nossa, olha o tanto de chave. Nossa, o Luiz tem todas as chaves. Ele vai abrir! Não, Luiz! Ah, tá. Ele tem todas? Tem todas. Palmas, parabéns, Luiz. Palmas. Quem vai aparecer atrás de mim? Parabéns, Luiz. Eu vou bloquear o VX1 Zap. Você é um cara incrível, Luiz. Nossa, obrigado. tá do lado do outro cacto, que eu não sei quem é. Você pode me bloquear no Zap, mas no Orkut não, tá? Ih. Oh, perigo. É porque nem dá, né? Não, por favor. Nem dá, mas... Tá louco. Se conseguir, porra, avisa. Alguém pisa no de virar o jogo? Que perigo! Vai no Cap que ele fica puto, vai! Vai no Cap que ele fica puto, por favor! Vai matar o Cap, vai matar o Cap, vai matar o Cap! Ninguém, mano! Nossa, dava pra ir no meio que você matava os dois. Eu mato ele, eu matava, mano. Ele matou os dois, pra que me matar? Não, tá muito longe, tá muito longe. Pra que me matar? Pra que matar os dois? Eu não tenho carro, não tenho teto. Ah, se mesmo os dois ficar comigo é porque gosta. Caralho! Caralho, uma lerdada na nuca, velho. Tem, mano, tem mais medo já. Nossa, no meu filme. Vira. Vira, homem. Vira, lobisomem. Por favor, vira. Então, gatos. Ah, não. Que isso? Que isso? Pode. Ah, minha vez. Não pode ser o seu também. Morreu! Nossa, outra pessoa. Outro. Olha, Mork, é um Magnum. Tô doente. Pega leve comigo. Ah, mano, que merda. Ih, vai com calma. Ah, esse é muito bom. Esse é bom demais. Que isso? Esse é bom. É da esse aqui é um gameplay. Esse gameplay é direto da Mongólia. Todo mundo mandou. Das grandes lutas. É Gengis Khan vai estar ali. Nem tem o Gengis Khan. Tem. Vai lá e clicar que o tiro vai certo, velho. Parece que é teleguiado. Ai, meu Deus. Nossa, mas é muito ruim. Chega que parece aquele Free Fire, né? Você olha o negócio louco. É, um filho da puta. Olha aqui o roxo do caralho. Caralho, desgrama. Mano. Desgrama, não! Não, para! Ah, mano, mas que é isso? Menos um ponto. Menos um! Não, lá é muito confuso. Pior que eu não tenho nem mira. É, não tá locando, não tá locando. Não aparece mais, não aparece mais. Eles tiraram. Não tem nada. Eles tiraram se tá locando. Pra você não saber mais. Para de atirar em mim, filho de uma puta! Que isso? Atira nele! Ai. Como é que eu baixo? Como é que eu vou pra baixo? Isso é o pior gameplay. Dá a cabeçada. Só morro. Mata a porra do cavalo branco logo, velho. Não me mata. Para, caralho. Ah, mano, os caras estão me focando, zero, velho. Relaxa. O cara não. Matou 7, mano. Como mata que eu morri? Mata o branco logo, irmão. Vou lá, tá todo mundo. Ai, morri. Ô, Malt ali, ô, Malt. O Malt tá virando o Jorge. Cala a boca, o VX, mata o VX. Malt tá virando o Jorge. Que isso? Malt vai virar o Jorge. Mano, eu não entendi o gameplay desse avião. É a pior. Nem eu, é uma merda. Puta que pariu. Ah, cara. Mas o Malt tá com 7 lá, ó. Mata o amarelo. Ah, velho. Não, nossa, que penoso. Esse é o pior modo de jogo da história, que bosta, velho. Ai, Cap, só porque você é um bobão não quer dizer que... Yay! Nossa, não. ele vai usar, vai ficar preso aí dentro, valeu, falou. Nossa, o cara morreu. Mas não dá pra matar ele tá com 1 de vida. Não dá pra matar ele. Eu não tô ouvindo nada. VX, o que tem aí dentro? Conta pra gente. Pálvora toda. Ah, não. VX, o que tem aí, VX? Yes, eu peguei 3 chaves no caminho. Tem o episódio 3 de Raskar. Ele acabou com todas as chaves. Que é isso? Todo mundo tem chave dessa bosta, menos eu, velho. Vai caralho, mal, não, você tem, nossa, você tá com 50 chaves. Comecei a brincar, velho. Ah, mas tá brincando. Nossa, tá beijando o baú, velho. Eu tô lambendo o baú. Nossa, velho. Ih, o baú perdi que chave. Tá nu, quase. Que por chave nossa, que eu perdi, velho? Ah, é, porque você tá com zero, você só foda-se. Você gerou chave e me deu. Que bosta, eu só tomei no cu esse jogo merda. Jogo merda, esse jogo é uma merda. Até eu vou pegar um baú e cappuccino não, fica vendo. Eu peguei um baú. Eu vou te dar ah, velho. Beijo molhado com seus lábios de mel. Que isso? Você nunca viu? O Selbit vai pegar o caralho de comida. Nossa, que merda. Moedas. Parabéns. Ah, eu tava torcendo por você. Enquanto, cadê a Billy?
Meu voto sempre é fácil. Cala a boca, porra. Que pena, hein, Selbit? Que pena. Vou comer sua bolsetinha. Que isso, mano? Eu vou pedir divórcio, Mini. Traga a arma. É agora, é agora. É agora, Fal. Aê! Você tá junto com o BX, olha lá. Fala aí pra ele. Eba, parabéns, parabéns! Agora você é oficialmente um otário! Aê! Caralho, meu sonho é ser otário. Mas você já era também, ao mesmo tempo. Vou ficar triste. Ah, não foi. Olha, eu acho nossa, Felps, na moral, mano, você tá amaldiçoado. Eu tô... A caixa gosta muito de mim, mas eu não quero ela. É a maldição do filho da puta. Do filho da longe pra caralho, velho. Não, é da puta mesmo, sou eu. Não xinga minha mãe. Ixi. Legal. Bacana. Bacana, né? Ai, eu vou ganhar a chave. Vai tomar no seu cu. Ai, que agressivo. Ai, batata quente, queimou. Nossa, isso é muito agonizante. Esse é bom demais. Tem vários esconderijos. Tá, ah, mas o VX vai fazer o quê? Vai segurar a batata e na hora que tiver quase explodindo, vai passar pra alguém, mano. Eu vou ficar gostosa. Que música que eu vou voltar nessa? É aquela lá. É o Chan no Egito. É o Chan no Egito, combina. Essa é a mistura do Brasil com o Egito. Vambora, vai. Vai no cabeleireiro. E na casa do cabeleireiro. Na casa do cabeleireiro. Vamos. No cabeleireiro. Ah, é um outro mapa! Tá diferente. É mapa 2. Olha que legal! Vou socar todo mundo. Vem! Vem! Vou socar todo mundo! Vem! Ah, então me soca aí, ó. Tá bom. Por que todo mundo tá escondido? Chat, por que vocês estão escondidos? Ai! Como assim? Nossa! Que foi isso? Não, filha da puta! Não, filha da puta! Ih, tem alguém lá atrás, tem alguém no cantinho! Tem alguém atrás da janela! Oi, gente! Não! Eu cacei o VX, mano! Eu cacei ele! Filha da puta! Nossa, velho! Sai do meu cantinho! Sai! Ali não, eu não! Tem gente dentro do container, tem gente dentro! Tem gente dentro! Tem gente aí, ó! Socorro, tem alguém pra ele, vai! Até esse container verde, também tem, vai! Até esse container verde, tem alguém! Que desgraça, velho! O Cap tá tchau! Verde. Que eu, tem mano, eu morri, velho, você tá maluco? Nossa, era o Selbit tava ali atrás! Ih, ele entrou no container! Dentro do container! Filho da puta, Selbit! Mano, como é que sobe? Eu morri, mano! Não! Mount versus Luiz, quem será que ganhará essa visão? Vai lá. Ai, velho. Ele não vai conseguir pegar. Tá lupando. Você é mais rápido. Então, isso que eu ia falar, devia ter. Mas você é mais rápido. Acabou com o Luiz, hein? Por que você caiu? Nossa, mano. Incrível. Mano, eu tô destinado ao quarto lugar, velho. Eu tô destinado ao último. Eu feliz do cappuccino perto, velho.
Cala a boca, Fal. Cala a boca. Que nossa, isso? Que é pior? Agora o Malte vai abrir. O Malte tem 6 chaves, tadinho. Então, vai abrir o presente, vai. Abre o presente. Doeu minha garganta, fica gritando. Biscoito. Nhão! Não pisa na minha caixa, você é louco. Eu roubei as chaves que ele já não tinha. Nossa, eu tenho 2 chaves. Ele vai ganhar mais um. Obrigado, Tiote. Obrigado. Ele vai. Ixi, pra você, Capudida. Finalmente, velho. Alguém alguma coisa. Mano, é sério, mata o Luiz que ele vai pegar mais uma chave, mano. Mais um troféu. Mas, gente, eu sou tão nossa, bem. Eu tô atrás do Fal, mano. Que e o Felps? Ah, não, que não tem chave. Nossa, eu vou tirar barulho. Você vai ficar mais atrás ainda. Nossa. Não, mano. Ele virou. Não! Ah, mano, eu não aguento mais só perder chave. Pelo menos você tem chave pra perder. 3 minutinhos. Reticências. Opa, e aí, meu bom? Nhão. Tira ele da caixa. Tira não. É o fora da caixa. Sai, aí, ó, saiu. Tirou. Opa. É a chance do Fal. É agora. Dois. Vai. Fal. Nossa, essa chance. Nossa, queria me fazer, mano. Queria me furtar ainda. Aê! Até o Fal conseguiu, velho. Vai tomar no cu. Nossa, aí te desmereceu, Fal. Vai deixar. Até o Fal. Caralho, boa, Fal. Pelo menos um filho meu, mano. Pelo menos um filho meu dos. Dos. Nossa, caralho, velho. Ah. Por que alguém mandou oi, Felps, aqui no meu chat? Oi! Eu dou oi! Oi. E o Felps aqui mandou no meu chat? Mandou oi aqui, ó. Nossa, é a chance do VX também. Nossa, quem mandar oi, Felps, no meu chat que? Tá banido. É a chance de dar oi, VX, no meu Felps, que? Banido. O que eu faço? VX, 9. 9, tira 9, VX. 9? Quê? Nossa, não. Nossa! Nice demais. Meu não, Deus. Acho que foi, hein? Não, tá lá na frente. Ah, nossa, morri, tá? É, foi aonde? Não, gira ali, ó. Reto. Ah. Não. Ah. Ixi, tá bom, eu achei que tivesse mais pertinho. Desculpa, VX. Tá tudo banido no meu Felps. Hã? Oi? Tá todo mundo banido. Tá, entendi. Meu Felps. Usa teu kit de cura aí, ô. É, por que ele não usou o kit de cura? CPR. Ele podia ter usado, ele tá com 12 de vida. Aquela boca, não fala comigo. Vai, Cap! Claro que eu falo com vocês, nem vem! O negócio é matar o cara. Ih, esse aí, ó. Esse aí. Atualizou e ficou complicadíssimo, Selvit. Esse é horrível. Você vai ver o jeito que tá. Vamos. Esse é mentira. Esse é bom. Ficou bem mais hardcore o bagulho, você vai ver. Tá, vambora. Não, esse aqui é joguei esse, não vale, vocês já jogaram tudo. O segredo é ficar nas bordas, pessoal. É só pular, vai. Caralho. Ai! Nossa, tá muito rápido. Ai, caralho. Eu não sabia quem era eu. Eu tomei no cu. Ih, caralho. Caralho. Nossa, e agora? Eu tava lendo. Ai, merda. Ai, caralho. Nossa, e agora? E agora? É mesmo. Ai, caralho. Alguém no pobre. Nossa, e agora? Ai, caralho. Já dizia o Mickey Mouse, né? Mano, o jogo não muda, é só isso. Calma, você vai ver. Mudou. Parabéns. Ah, oh my god, man! Nossa, mas eu mandei. Ai, caralho! Puta! Isso tá muito mais legal agora. Caralho! Ai, merda. Cadê isso? Ai, me machuquei. Bixiga! Bixiga! Caralho, VX! O cara tá de marmelada, cara. Mano, eu adoro isso. Obrigado, Gabi, pelas 15 estrelas. Falando, cara, o Pedro Henrique, eu vou colocar a mulher pra ler. Vamos lá, isso é boa. Deixa eu colocar aqui, calma. Calma, deixa eu colocar a mulher aqui antes. Calma, tá abrindo. Nossa, tá muito lento, mano, tudo. Preciso mandar eles arrumarem isso. Qualquer site que eu entro, trava tudo. Aqui. Caro Pedro Henrique, felicitações nesta noite de quarta-feira. Infelizmente, a pessoa que vos fala não está em posse total de suas habilidades de escrita. Por conseguinte,
Esta mensagem não será de tão bom agrado quanto a gratificante provisão alimentícia que neste momento se destina à sua residência, por obséquio, no momento em que cuja citada se fizer presente, envie. Por intermédio da rede universal de dispositivos e da plataforma social onde nos encontramos virtualmente, uma representação imagética para que possamos apreciar, mesmo que à distância, sua dádiva. Entendi, ela não tá escrevendo tão bem, igual ela falou, mas quando chegar a pizza, manda uma foto, é isso. E seu pedido está indo até você, acabou de atualizar. É isso. Tá chegando. Ai, ai, eu vou morrer aí, ó. Eita, porra. Eita, porra. Eita. Ai, nossa, mano. Quase. Quase foi no pão. Quase. Que isso, era raiva de mim ou Caputino, isso aí? Nossa, meu pai. Cala a boca, ó, Fal, foi por pouco, tá? Nossa, ele chegou no próxima. Ódio, você viu, né? Próxima te leva. Ó, deixa eu ligar. Cara, caiu agora. Caiu cara. Muito rápido. Yes. Aê, vida. Boa. Não, agora sério, agora eu vou não parar de jogar. Sério. Nossa, Malt, é, Malt ali na frente. Agora eu vou jogar e vou ganhar todas, sem brincadeira. Quantas chaves que custa o negócio? Caralho, 40. 40. Caralho, Malt estrondou no norte. Nossa. Irmão. Foda. Não estrondei no norte, perdi tudo. Pra mim. Perdeu o que ganhou, mas tá bom. Saiu no lucro. Estrondei no norte. Eu nunca tenho item, cara. Vai no babeleiro. Ah, tadinho, eu tô com pena. Ih, boa, Fal, aí. Machado de Assunção. Vai tomar no seu cu, só faz merda mesmo, velho. Pelo menos eu tô em último! Se eu não ganhar o próximo minigame, eu juro que eu vou, mano. Enfiar um cu no cu. Não, não enfia um cu no cu. Eita. Um cu ao vivo. Chegou pelo outro lado lá, mano. Vai tomar no cu essa bosta esse jogo. Enfia o cu. Jogo merda, velho. Minigame. Olha o 7 que eu vou tirar. Não, mas não, Selvig. Tô falando. Não, Selvig, você tá. É, então. Eu vou sortear alguma pessoa dos chats agora. Nossa, que vai me dar R$1.000. Esse é bom, hein? Roubar dinheiro, vambora. Esse eu sou bom, hein? Bora. Caímos. Tem que pegar dinheiro da onde? Brum, dali, ó. Ah, velho. Nossa! Puta que pariu. Morreu todo mundo. Ah, mano, acabou as coisas. Não tem nada pra pegar. Cadê eu? Você pega clicando com espaço. Cadê eu? Ai, não me atropela, não. Me atropelou, não acredito. Nossa, o caminhão. Mano, eu não peguei nada até agora porque eu não consigo chegar lá. Sai, filha da puta. Para de pegar minhas coisas. Chegando lá. Chegando lá. É o novo programa da Ana Maria Braga. Não. Nossa, ah, velho. Eu não acredito, velho. Alguém morreu no final, olha. Eu. alguém tá com... Filha da puta. Eu me diria mais. Ai! Não! Vai. Nossa, eu roubei 7. Olha isso, 7. Nossa, eu vou pegar tudo agora. A ganância vai ser foda. Ah, mano, que banco é esse, né? Que alma e come. Fica spawnando dinheiro. Ah. Para de gemer, velho, você é louco. Não vem carro, filho da puta! Nossa, velho, eu vou... Mano, tá vendo muito carro. É, acabou. Dois, dois, um! Não! Velho! Eu fiquei em qual? Acho que eu muito carro. Yes! Como que eu fico em último? Não tem como ter ficado em último, cara. Mano, caraca, velho. Macutino mafioso. Esse jogo é horrível, desleal. Ué? Eu aceito meu. Mano, peraí! Por que ele tá comendo presente? Não, porque girou! Ele tá comendo presente. Ele não consegue. Não dá, girou, gente. É. Não dá pra ela. Vai, Felps, só abre. Você. Eu confio em você. Entrou. Felps, o que tá aí? Ele tá parado. Eba, tem amizade. O quê? Só aqui dentro mesmo. É, só lá mesmo. Porque fora tá difícil. Tá bom. Agora eu não sei se ele tá preso na caixa ou se ele foi sequestrado. Os dois. Engraçado. Eles aqui dentro são legais. Okay. Me deram miojo. Ai, o Malte! O que é aquilo? Que caiu na cabeça dele? Que safado. Sapato. Uma sapato.
Opa, oi, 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 oi. O Luiz vai pegar mais nervinho, uma caixinha. Não vou. Nossa, chega pertinho. Ó, Felps, pega a chave. Ah, então. Obrigado, vai. Adorei esse barulho. Eu sempre faço efeito. Dá pra clipar, né? Faz uma vez só, então. Vira o jogo. Tá. Não. Eu não tenho escolha. Põe. Tem sim, você vai cair agora ali no virar o jogo. Não, não deu, só peguei o jogo. Não! Um pouco, mano. Não! Aí Vx vira o jogo. Ui. Ô, Goji! Ô, Goji! Ai, Vx, acho que não tem motivo. Tem, óbvio que tem, você sabe, Luiz, que tem. Mas você sabe que você não vai nem pegar, né? Porque assim... Eu sei. Próxima rodada, eu vou ficar em primeiro, eu vou ganhar um presente, eu vou na TP. Ah, não faz isso. Por favor, viu? É, VX. E aí, Cap? O que você tem, Cap? Diz que o Cap tem alguma coisa. Ah, não, Cap, caralho, não tem nada. Ah, não, ele não tem nada. Tô torcendo por ele, mano. Ele usou o kit médico. Ninguém aqui virou circo demais. Todo mundo aqui me odeia, velho. Pam, pararará, eu gosto de você, Cap. Cala a boca, você é o que menos. Eu quero ser o carrossel do circo, pra todo mundo montar em mim. Ah, eu quero ser a novela carrossel inteira. Ai. Nossa, eu quero ser a Maria Chiquinha, Joaquim. Eu nunca tenho item. Eu sou o pão que eles jogaram no chão pra achar. Tomara que sou o pão. Eu sou o jogo do pão. Eu acho que é o Cappuccino que não gosta de ninguém. Esquerda. Rafael, por que você fez isso? Eu não sei, porque eu acho que eu tava pensando isso. O Paul gosta do Santo do Felps. É, ele sempre... O Felps falou vai, eu me lasquei, né? Aí... Vambora, vai. Aqui vai. É Mind Games, tá, é a bait da bait. Sem fazer o truquinho do cu ali. É muito escuro. O truquinho do cu é uma merda, mano. Sem o truquinho do cu. Por que eu não posso fazer o truquinho do cu? Ah, não, vai no VX, mano. Olha lá, ó. O cara mandou o truquinho. Não, VX, na moral, sai tomar no cu. É, eu também vou mandar o truquinho. Eu matei ele. É, o Malt usou o suicídio ali, né? É, tipo... Pra tirar o truquinho. Que isso? Nossa, meus parabéns. Não, mas aí... Aí o truquinho do cu não funciona, tá vendo? Não, funciona, só que alguém tem que se matar pra tirar o C do truquinho do cu. Não, eu vou... Então, eu vou ficar no truquinho do cu. Para, mano. Ô, isso é antijogo pra caralho, bicho. Sério, não. Ah, mas o VX é antijogo em pessoa. Olha lá, ó. Antijogo pra caralho. Nossa, VX. Corta pro Felps falando agora há pouco que não existe antijogo, tem que ser... Ah, não, na moral, VX, para de ser retardado, mano. Eu não vou falar mais nada, aí vocês reclamam, aí eu fico aqui. Não, isso é muito esquisito, não tem nem graça. Lixo. Sai daqui, mano, não tem nem graça. Abuso de glitch. Glitch, lixo. Vou morrer em mim mesmo ali, ó. Ai! Eu quero sair aqui, ó. Não, muito lixo. Calma aí. Muito lixo. Sujo. Se você ganhar, tipo, você vai ser. Mano, você tem que se matar, VX, né? É o mínimo que você pode fazer, velho. Por que tá me xingando ainda? Sai, seus bosta! Humilhado. Tá bom então. Mano, meu jogo não quis. Ok, meu jogo não quis. Então foda-se, já tô sendo xingado até quando eu sair mesmo, então foda-se. Lixo. Calma no seu cu. Que isso? Nossa, eu troquei! Eu troquei com o Luiz! O com você! É? Ai, a gente não se mata! A gente não se matou! A gente morreu! A gente só morreu pro Malt! O cara ficou em primeiro! Não, o VX, sabe que se você ganhar, vai ser uma vitória assim, que ninguém vai... Parabéns, você acabou de desvalorizar toda a sua vitória. Obrigado. Você acabou de desvalorizar toda a sua vitória. Se chorar, vai ter que mamar. Ele acha que tá certo. Nossa, o chat não tá gostando mesmo. Glitch! Mandaram até um PPH aqui que eu não sei o que é. Não tô nem aí, não nem. Nossa, VX, deslegitimado. Mas tem que ser moramento desse aqui, ó. Do sul? Eu vou pro norte. Mano, por favor, cara. Legitimizado. Pô, achei que ele só jogava com gente legal, mano. Acho que é isso. Ah, que pena. Chamou a pessoa errada. Legitimizou. Ixi, agora. Deslegitimado. É isso? Oi, Cappuccino.
Ô, oh, vocês vão no rolê amanhã? Não gostei. Chegou a pizza! Boa, tira uma foto. Tira uma foto e manda no grupo, que eu quero ver muito. Essa pizza é incrível. Eu creio que... Eu quero ver, porque eu não sei. Eu não sei como é a pizza. Eu não sei mesmo. Tira uma foto da pizza, por favor, e manda no grupo com top, com hang loose, com apontando, sei lá, com alguma coisa. Prestígio de coisa boa. Nossa, mano. Nossa, agora é tipo... Tchau, Mount. Ai. Nossa. Nossa, meu Deus. Nossa. Tira a chave para eu poder girar a chave para você ficar um passeio. Nossa, mano. Toma um banho depois dessa. Tá sujo. Eu tô mesmo. Eu preciso tomar banho. É porque você não trocou de lugar, nossa, Mount. Nossa. Minhas chaves. Tá. Minhas chaves. Amiguinhos, vocês querem balinha? Olha, que? Beleza. Amigos? Balinha. Quero que você vá tomar no seu que cu. Que amigo, né? Você não tem amigo. Para! Olha que eu vou ir morar mais perto de vocês, hein? Ah, não. Eu vou. Olha. Tá aplaudindo, então. Vem pra Sorocaba, então, pro interior, é isso? Ah, não. Aí não. Eu não quero mesmo. Aí eu não quero. Sorocabaço? Sorocabaço. Cocaína. Vai, aê! Eu fico feliz do Phelps ganhar, porque ele ganhou de maneira justa. Não rolou. Não, Na pessoa, já chegou na caixa de novo. Pessoal, vocês estão equivocados. Eu não ganhei ainda. Ainda tem muitos turnos lá pra vocês darem reviravoltas. Eu quero que você cale a boca. Pode. Olha só, seu conteúdo é ficar me xingando o tempo todo, viu? Eu tenho pena de você. Não, vamos. Muda a letra. Agora é I. Nossa, esse é muito invisível. Ah, não. Esse é muito idiota. Esse foi com J. Olha. H agora! Fiz o G, Pepe. Demora aqui. Bacana. Rolândia. Vai na frente aí. Não me segue. Sai, para de me seguir. Vai na frente. É, sobe. Gente, ei! Eu não tô vendo. Ah, não, porque eu vim. Por que eu vim? Ah, caíram! Alguém caiu. Aqui. Vai. Vai na frente aí, gente. Vai na frente. Eu não lembro. Vai na frente. Pera. Eu acho que aqui, ó. Não! Ah, não acredito. Eu caí. Isso! Não, yes! Eu não consigo! Yes! Não, passa a reta e cai. Eu caí. Okay. Não, mas tá tudo bem. Já ganhou. Velho. Vamos ajudar aqui, ó. É aqui, ó. Aqui pode. Ganhei, não. Caralho. Será que se chegar de novo ganha mais ponto? Não. Acho que sim, mano. Será? Ai! Ah, eu caí. Eu acho que eu vou chegar de novo. Eu não vou nem terminar, mano. Eu tô com medo, e se for? Ixi, pera. O Sabit não ganhou ainda? Nossa, não. Mas aqui eu mandei. Não ganha de novo. Eu tô aqui no meio. Eu tô no meio. Não ganha. Só pelo menos me xingando no meu chat aí. Uma pessoa. Parabéns, VX, você vai ganhar. Eu acredito em você. Ah, fique com essa pessoa aí, vai. Deve ser bem falsa essa pessoa. Eu vou fazer inteiro. Eu decorei. Foi a mesma que deu pro Phelps. Ah! Selbit! Se explica, Selbit, você consegue. Eu achei que dava pra pular, eu apertei espaço e caí, velho. Tá bom. Quantas vezes você fez isso? Pra perder tantas? Aí o resto é. Ele só se tocou na 12ª. Vai, Phelps. 12? Mano, se eu tivesse, hein? Tira um. Só pra ganhar. Você vai tirar um. Tira um aí, todo mundo se mata pra você. Troca de lugar com Fal. Ah, Phelps, guloso. Virou, Phelps. Sim. Phelps, sim. Vai virar e depois vai pro Ney. Sim, não, Phelps. Vai, Cap. Nossa, genial. Caraca, o Phelps é um gênio. Não. Até que enfim, nossa. O Cap vai Cap! Pega um, Cap! Vai, Cap! É só atirar! É tudo seu, Cap! Aê, boa, parabéns, porra!
Agora me dá, dá pra mim isso aí, porque foi eu que te dei. Merecedor. Dá pra mim. Você merece. Cara, nossa, eu consegui, não acredito. Pera aí, o Luiz foi lá no... Foi rápido, né? Foi. Para. Aí, Phelps, vai. Como é que é ser o primeiro lugar no jogo, Luiz? Chegou! Chegou a pizza que eu falei! Olha aqui, gente. Ai, não, não é esse aqui. Chegou a pizza. E a pizza, gente, que eu escolhi, porque tinha lá na pizzaria, era uma pizza em formato de coração. Aê, Pedro! É tudo seu! É tudo seu, Pedro. Isso aí, mano. Porque tinha lá na pizzaria uma pizza em formato de coração, eu escolhi. Eu nem ligo. Eu escolhi a pizza com formato de coração. Isso aqui eu nem sabia que ia... Ó, vamos ver quem faz o outro mais feliz. Isso aí eu nem sabia. Mas tá aí. Uma pizza em formato de coração pro Pedro, que ganhou o sorteio de hoje de pizza. Muito bom, Pedro. Muito bom, Pedro. Boa demais. Boa demais. Oh, muito, muito bom. Muito bom. Muito bom. Oh, achei incrível isso, velho. Incrível. Puta. Ah, relinchar na casa do caralho. Eu tô ficando mal agora, velho. É pra ficar mesmo. Agora? Porque eu acho que vocês não estão falando... Vocês estão falando sério? Todo meu coração. E agora eu tô achando que vocês estão falando sério. O quê? Falando sério o quê? O quê? Que a gente gosta de pessoas honestas? Ah, é verdade. Não, meio que a gente, né? Do Big Bang. Tá bom, velho. Não pode nem mais voar, velho. Entendi. Ele tá usando artimanhas de sentimentais, mano. É, tá usando. Chamando do filho da puta. Ou! Que eu vou dar? Eu quero dar chave pro Cap, mas eu não dou chave pra esse coisa aí. Ué, mas se você cair aí, você vai me dar chave. Não, mas exatamente. Ué. Ou é? Uhum. Eu não sou fofo, como assim? Caralho! Destruindo cara amizades. Se liga. Ah, tá. 3. Tô vendo. Foi quase. Põe. Belos efeitos sonoros. Isso. Nossa. Esse aí é muito difícil. É muito difícil esse. Eu sou. Big Bang. Vai começar Big Bang. My name is Ray Skywalker. Scryer. Skywalker. Travou aqui, não? Ah, não. Beleza. É que eu tinha esquecido de dar o coisinha que tinha. Preparem-se pra batalha. Nossa! Meu Deus do céu, o que aconteceu? Ah, já nasci morto, legal. Ah, vai tomar no cu, velho. Esse é um dos minigames mais ruins. Aleatório, porque é muito... Não faz sentido, velho. Não faz, velho. Eu não entendo nada. Menos habilidade, mais sorte. Spamar. Não sei. Você fica spamando e dá sorte de alguém. Eu já nasço morrendo, velho. Vai tomar no cu, velho, porra. Eu não entendi. Cadê eu? Eu não tô nem me vendo, velho. Morri agora. Sou eu? Mano! Os caras estão com 20 mil pontos, mano. Nossa. Cadê eu? Esse é de clicar, assim, o dedo chega e fala ai ai. Aí você fala ui ui. Ah, mano. Cadê eu, porra? Filha da puta. Caralho, vai tomar no cu, velho. Cadê eu? Nossa, muito difícil isso. Merda! Uau. É foda, tá aí. Ai, ui. Ih. Ah, mas ele não tem chave. Ah, mas deixa eu usar. VX, mano. Puxa o VX. Tem que. Aqui. Pega. Isso, olha lá, ó. Só VX. Peraí. Gostou do sarado. Luiz. Vai precisar de mais desse aí pra atingir meu ego. Que é enorme. Ih, vai girar. Não, ele vai pegar a caixa que não tem. Por que você fez isso, Vixi? Porque eu quero o item. Ah. Entendi, Vixi. Oba! Phelps. Eu te amo tanto que eu sei que você... Nossa. Não, ô Phelps, no cappuccino ele tem mais chave, Phelps. Não, não dá, não chega lá. Eu tô na merda. Eu também tô ferrado, Phelps. Pra que isso? Nossa, guarda Phelps. Pra usar no VX, mano.
É, velho, tem 8 chaves, não. É isso, né? É o Phelps, nossa, Phelps. É, o Phelps tem que escolher entre o fudido e o mal acabado. Ah, eu vou fechar o olho, eu não consigo. Eu não consigo ver isso. Eu não consigo ver isso, velho. Nossa, falta em último agora, velho. Que estranho. Tá em penúltimo, tá em penúltimo. Ah, não, devolvi pra você, relaxa, devolvi umas. Aí, ó, devolveu pra ele, ó. É, mas a mas ainda continua em último. A vida é uma caixinha. Selby, te aperta o botãozinho lá. Mano, ah, boa. O do capeta. Não, o botão, exclamação. Ah, parte exclamação. Do Miguel. Ah, vambora, vai. Você tá me devendo 9 chaves, viu, Phelps? Vai. Ah, então, a gente acerta depois. Beleza, mano. Beleza. 4 vem pra cá. Nossa! 4, não. 1, 2, 3. Ah, é melhor vir pra cá do que. 1, 2, 3, você vai cair. Os dois é do VX na esquerda. 4, vou me fuder. 1, 2, 3, 4, vamos foder menos. O vermelho me fode muito, né? Não, o vermelho não, é o do cap. O vermelho você perde... É o do cap. O outro você perde vida, o Selbit. Se você tiver 30 de vida, é melhor perder vida. Não, você vai perder chave. É, você perde chave também. O VX é morrer. Eu não sabia. Um desculpa, vai pela direita. O quê? Por que você não foi pra cima? Sim, aí você vai perder vida e chave. Ah, eu perdi menos. É verdade, é comida. Perde pouca, Mano, eu tenho pouca chave de qualquer jeito. Gente, eu vou fazer essa pra todo mundo, tá? Lindo, velho. Faz. Eu vou apertar lá. Nice, legal, hein? Aperta lá. Eu não vou, não. Mas eu vou dar chave pro Fal. Fal, presente pra você de casamento. Que isso, muito obrigado, mano. Agradeço de coração mesmo. Aí, ó, viu? Te devolvi aí, ó. Como? Não, fui eu, confia. Mentiroso. Confia em mim. Ah, tá bom. Ai, foi Phelps. Viu? Foi eu. Droga, como que isso mudou? 6, 7. SD! Para, não! Cara, foi muito bom. Fala, mano, isso aí é. Pegar de surpresa, assim, é... Isso é legal. Baixo, foda. Baixo. Doeu o coração. Desculpa, já não tô desprevenido. Vai, Cap, passa a rola. Cap, não faz isso pra mim. Passa a rola. Não faz não, Cap. O Cap, você já tem as coisas, sabe? Você já tem as coisas, não vale a pena. Não vale a pena, não, Cap. Cap, eu também. Eu te dei um bagulho, eu te dei um. Nossa, Cap, eu... Nossa, Cap. Tá vendo, Felps? Tá vendo, Felps? Cap, eu te dei... Nossa, já era, Cap. Nossa, eu te dei... Nossa, Cap. Cap. Eu quero sem querer, eu juro. Foi alguém em play. Nossa, cara, bruxa. Na boa, cara. Não fui eu que coloquei SBT, eu só bati palma. Nem vi. Ah, não! Não, já era. O Harry Potter do PlayStation 1, mano. É. Tem a fase da vassoura, do quadribol. Que? Isso. Quadribola. Não, eu não tava preparado. Eu nem ready. Desculpa. Nossa, que cuzão. Eu queria botar o Harry Potter. Ele já era. Faz com a boca. Isso é aquela. Nossa, eu não sei o que o Malte tá fazendo, mas não é do Harry Potter. Ai, caralho, eu tomei no cu. Nossa! Eu perdi porque eu... Nossa, e o VX tava jogando ainda. Boa, VX! Aê, caiu, morreu! Ah, não. Puta! Mano, eu preciso da coisa. Ganhei coisa, velho. Eu tava... Sai, cocôzinho. Eu ainda ganhei coisa, cara. Caspa! Muito bravo, não, velho. Isso. Nossa. Que é isso? Tá ih, caralho, Ilus. Nossa. Ai. Eu não me ajudei, né? Eu acho que eu não me ajudei. Onde é que eu tô? Nossa, eu tô muito longe. VX, você vai teleportar, VX. Vai, rebola, vai, rebola, vai, rebola. Vai, rebola. No cap. Luiz, onde você tá? Não, você não vai fazer isso, mano. Você é um verme, mano. Filha de uma... Nossa, você tá fodido. Passa aqui. Vai, joga um 4 aí. Joga um 5. Tá muito puto arrombado.
Tá morto! Direito, direito, não tô! Não tô! Não, vamos ver. Não tô, não. Nossa. Pode parar. Você acha, né, que você não tá, mas... Caralho! Nossa, que... Eu vou te matar. Eu amei. Ih. Eu vou te matar. Pega você. Tá morto, você tá morto. Ih, demais. Pode parar. Ai, minha cabeça! Beleza, mano. Pode parar. Uma larva. Ele é uma larva. Uma larva. Uma larva. Boa, recuperou. Vou saborear cada segundo. Nossa, mano. Vou saborear cada segundo. Calma. Arma, mata, arma. Eu não sei qual que mata. Não, isso aí mata, isso mata, isso mata, isso mata. Dá um tapinha na minha tetinha. Arrombado! Nossa, me jogou longe. Mano, parece que ele caiu do espaço, cara. Eu caí. Tá certo. Parece que caiu do espaço. Ai, dá um tapinha na minha tetinha, vai. Espaço sideral. Ai, parabéns! Você vai se curar agora. Opa! SBC. É, pega, hein? A berinjela pega. Ai, Fel, eu nunca te fiz nada de errado. A não ser o dia que eu chupei seu pau e você não queria. Daí você falou, tá tudo bem, eu se gosto. Se for mais pra frente, você pegava o cappuccino, mano, mas tudo bem. Não, mas não mata. Nossa, quanta chave ali, meu amigo. Ai, eu queria matar. Olha lá, ó. Ai, oi! Eu vou matar esse bosta aqui. Qual sou eu? Qual que é? Ah, era da bruxa, merda. Não, ele vai ganhar! Nossa! Não, vai, vai! É pra mim? Vai! Onde é que tá o baú? Que eu nem lembro mais. Eu também não. Acho que é lá embaixo. Tá no circulinho na direita. É, na direita. Nossa! Boa, Fal, vai virar o jogo! Fal virou o jogo, rapaziada. Boa! Ô, Goji! Não virou. Nossa! Não, foi pra mim. Não, foi pra mim. Tá safe. Tá bom, ali. Quem que tá na minha frente? É o cappuccino? Nossa, tá longe pra caralho! Tá na voltinha mesmo! Não, acho que ninguém vai pegar esse último, hein? Vai, ó, o Malt consegue. O Malt tirou um monte de gente, vai! Eu tenho 37 chaves! É, então mata. Bastante, o cappuccino tem bastante chave. Mas você consegue chegar lá perto. Não, mas se ele usar o foguete, ele passa da caixa. Ele, é bom ele mata o cap. Mata o cap e passa reto. Ô Malt. Vai logo, não chega. Não chega no fall. Não chega no fall. Desculpa, eu fui ao de chá. Já pararam pra pensar? Atira nele! Ô, Malt, você nunca mais fala comigo. Amizade. Não, que amizade. Não, cara, quem falou isso aí? Eu achei que é o cara que tava trapaceando. Olha, eu falei por mim, viu? Não. Nem fudendo. Tá. Chave pra mim. The Last Minigame. Não, é o pior. Nossa, esse minigame devia ser banido. Devia ser banido esse. Esse é pra entrar no minigame desse jogo. Esse é legal. Esse não, devia ser banido esse minigame, mano. Esse é legal. Aí, vai, pode ir. Pode ir, vai. Vai. Calma, eu sou verde. Eu já morri. Nossa, Phelps, você. Pera. Cadê eu, porra? Você, Phelps. Ah, assim, mano, olha, na boa. É isso ou não é, sabe? É tomar no cu, filho da puta. É que nem o da espada, esse aqui. Ah, meu Deus. Vai se fuder esse bicho. Ah, vai se lascar, mano. Não consigo nem atirar. Ô, caralho. Aqui. Ah, eu nasci morto. Então, é um bagulho escroto. Eu não consigo sair atirando. Nossa, eu matei alguém. Quem que é o Rosa? O Rosa tá farmando. Eu não sei onde eu tô, velho. Vai se fuder. Não consigo nem atirar, cara. Esse modo é muito ruim, mano. Esse modo é muito. É porque você tem que apertar. Tem uma hora que você não consegue atirar mesmo. Nossa, o cara virou depois de morto. Ah, velho, eu travei na pedra. Tá farmando demais. Fica o branco. Peixe! Meu Deus, o presente. Meu Deus, o presente. Passa. Não, mas mesmo assim, mesmo se pegar, ele não passa primeiro. Mata o peixe. Vai. Eu quero que você ganhe, vai, Luiz! Vai, ele pegou! Agora todo mundo foca no X, mano. O Luiz tem 42 chaves. Boa, Luiz! Todo mundo foca no X. Mas o VX vai ficar na frente ainda. Não, é só matar ele! Pessoal, sério, parou! Ó, o
Depois eu que sou competitivo, lá. Ah, mano, cala a boca, ó. Falar pra, pedir pra, falar, pra parar de falar palavrão, senão a mãe não vai me deixar ver a live. Ih, tá bom, tá bom. Ah, que merda, hein? Ah, porra, que bosta isso aí. Ah, fiquei tambor! Esse caralho, tomar no cu. Centopeia. Tem 100, é muito. Palavrão, sinistro. Para de falar palavrão. Ultra, mano. Ultra, mas eu nem silico. Falei, mano, gente. Vulcano. Peraí. Parou. Nossa, o cara. Nossa, é ele vai. Ele nossa, vai. Não, muito. Não, eu já tinha até nossa. Aceito. Vamos fazer não, um já era. Vida real. Que, mano, eu ganhei. Vamos fazer um minigame. Cara, vida real vai ser incrível. Vai ser socar a cara do VX, amigo. Tem como riscar a tela? Eu vou amar, gente, por favor. Pô, tô tão feliz que eu ganhei o jogo, velho. Nossa, eu tô decepcionado. Eu tô de verdade. Eu perdi. Fogueta. Eu perdi. Mano, eu vou tentar, né? Sei não, lá. Não. Teleporta no fall. Pra quê? Pra isso, quê? Você ah, mas um não dá, mas não vai mudar nada. É. Mas ele tem dinheiro. Usa o foguete. Não dá pra teleportar. Tipo... Tchau, gente. Mereceu muito. Eu preciso tirar 8, mano. Gente, torce pra eu tirar 8, que eu vou pegar mais um baú, mano. Não. Ah, não, o portal não pode usar o dado depois, né? Não, então. Ah, não. E aí, Phelps? Vai derrubar na porta. Use você. Ah, não. Ih, usa. Não. Aí dá certo aí. Pra quê? Pra que isso, Phelps? Já a terceira. Lembra outra vez? Eu nem eu, Phelps, mano. Nossa, mas quase. Deixa eu terminar em quarto. Deixa eu fazer uma coisa antes de continuar. Não, não, pra direita, porque tá errado a cabeça dele ali embaixo. Calma. Vai, aí. Ó o risquinho, ó o risco, ó o risco. Não, tá, eu só tô verificando. Olha o risco no chão. Tô vendo a sombra. Tá safe. Isso, vai. Atira no meu rabo de cavalo, vai. Aí. Só passo, mano. Boa! Então, pera. Verde, ainda tem o vermelho pra jogar. Se o vermelho der dano, nossa. Gente, depois o roxo... Cap, dá qualquer dano. E deixa eu pegar a chave. ele vai pegar a chave aí. É, mas, não, mano, ganhar, tem que matar ele. 28, não, mano. Não, ele vai ganhar. Ele pegou tipo... Possível, ele vai pegar 20 chaves, o Phelps. Tá, e aí, tipo, o Cap vai me dar dano agora. E aí vamos vai tirar. Então, mas tem que dar sorte dele pegar. Não vai. Não, eu preciso pegar o baú, Sabot. Não, ele não vai. O que ele tá fazendo? O que você tá fazendo? Você não consegue jogar. Não funciona. Troca com Fal? Porque você não pode jogar o dado depois de usar o teleporte. Teleporte entra no lugar do dado. Troca com Fal, que aí o Fal vai ter dano. Ele mata o BX. Mas eu tô pegando o baú. Não, você não pega. Cap, troca com o Val logo pra eles me matar, velho. Porque eu não aguento mais. Eu não quero mais ganhar essa porra. Cap, se você troca, se você teleporta, Cap, você não joga o dado. Nossa senhora, velho. Meu Deus, não aguento mais. Troca com o Val, vai. Eu vou pegar o baú. Faz o que eles mandam. Mas não tá indo em cima do Fal. Tá aí, ó. Meu Deus do céu, Cap. Pelo amor de Deus, faz isso logo. O pessoal entrando em desespero. Que pariu, velho. Mata. Por favor. Mata, Fal, por favor. Fal, você tem algum item? Vai, Fal. Tem, ele tem. Ele tem. Vai. Mata. Não! Caralho, nossa, isso é incrível! Caiu. Não, de cima! Esse! Não, esse! O quê? Não pegou como! Isso se chama karma. O tiro passa por dentro dele, cara! Eu acho que o jogo tá... O VX é muito sujo, ele glitchou até aqui. O cara tá trapaceando até na porra do tabuleiro, velho. Tabuleiro, velho. Passa por dentro do VX, um tiro ali. Não. Plot twist. Ele é um fantasma, mano. Ah, vocês não esperavam por essa, não é mesmo? Nem a pau. Ó, não.
Nossa. Ah, mano, o VX tá passando no início. Olha, crashou. Então quer dizer que você não tava no jogo, então você não ganhou. Ixi! Ih! O jogo crashou. Ah! Aconteceu! Yes! Era tudo que eu queria. Desconect. Aconteceu! Ninguém ganhou? Nossa!